Salve pessoal, belezinha? PPDG na área. Muito obrigado pela presença de vocês aqui nesse vídeo e a gente vai fazer a solicitação semanal do Stardew Valley. O som tava altão, né? Vamos lá. Se você nunca jogou, não tem aí um save, então vou considerar isso, tá bom? Vamos então para o novo jogo e a gente vai ter que escolher algumas coisas aqui, então eu vou escolher muito rapidamente, tá? Pra não... Não dá problema pra nós, tá bom? Quer dizer, pro vídeo ser rápido. Pular a introdução também e ok. Então não vai ter cutscene, não vai ter nada, a gente já vai começar aqui. Você vai levantar a cama, dormir de novo. Você vai levantar a cama, dormir de novo. E no terceiro dia, nós levantamos da cama e está chovendo. Essa é simplesmente a terceira vez desse jogo com a mesma solicitação aqui no Xbox Game Pass, beleza? Bom, eu vou considerar que você não vai jogar, apesar de que não faz diferença. Vamos lá. Eu ia livrar o inventário. Então você vem aqui, lê a cartinha. E a cartinha fala sobre a pesca. Acabei de voltar de uma pesca. Você deveria passar na praia. Então o Willy quer falar com você. Vamos lá. Vocês estão vendo a minha câmera grandona aqui. Eu vou até diminuir um pouquinho. Bom. Tá bom. Vamos seguir aqui. Os tijolos. Opa. Lembrando que o jogo... Opa. O jogo tem... dia e noite, etc, né? E a gente precisa dormir e tal, então não podemos enrolar e fazer as atividades, tá? Porque senão a gente vai dormir e aí tem que começar outro dia, voltar tudo de novo, enfim. Venham pra cá o mais rápido possível, passem as falas o mais rápido possível, a gente vai encontrar com o Willy aqui e ele vai querer ensinar a gente a pescar e tal, e a gente vai ganhar uma vara de pescar neste momento. E a gente simplesmente tem que pegar 30 peixes, é isso, né? É muita coisa, hein? Aí, ganhamos a vara de pescar. Não precisa se preocupar com relação a isca, não sei o quê, blá blá blá, né? Vamos lá. Não dá pra cortar isso aqui, felizmente. Bom, enfim, tá aí. Então você vai usar aqui o seu gatilho, tá? Pra trocar aqui. Não é o RBLB, é o gatilho, RT e LT, tá bom? Então, aperta o X aí, ele vai jogar a boia ali. E a gente tem que clicar no botão a hora que o peixe fisgar. Então a gente tem que esperar aí. Fisgou, você aperta o X. E aí você tem que ficar apertando aí o X. E deixar o X apertado em alguns momentos, né? Pra ele seguir esse peixe, tá? Então, pegamos um peixe. Beleza. E é isso que a gente tem que fazer 30 vezes, mano. Algumas vezes a gente vai pescar lixo, tá? A gente pode pescar uma lata, uma bota. Se eu não tô enganado, não vai contar como peixe. Eu te conto daqui a pouquinho a hora que eu completar. Então eu volto também com o tempo que eu vou levar pra completar isso aqui. Beleza? Daqui a pouquinho, quer dizer... Aí errei, tá vendo? Errei. Isso é uma coisa que pode prolongar muito aí o seu tempo de gameplay. Fiquem espertos, né? Quanto a apertar o botão, né? Se concentre um pouco aí. Aqui você não precisa se preocupar com a tensão da linha. Basta você manter o verdinho ali no peixe. Alguns peixes com certeza vão ser mais difíceis, tá? Já fique avisado. Então é isso. Volto daqui a pouquinho. Fui! Então tá aí. Completei. Não peguei 30 peixes, eu fiz 30 pescarias, né?
Veio três algas e uma madeira também. Inclusive, lotou meu inventário, tive que deletar e, inclusive, acabou a minha energia, eu tive que comer. Então, recomendo que vá comendo, coma alguns peixes, né? A energia tá atrás de mim aqui, ó. A barra de energia tá aí. Então, você vai exaurir essa barra. E você tem que fazer isso aí antes de dormir. Senão, o personagem vai desmaiar. E você vai ter que vir da sua casa de novo pra cá. Ou procurar uma água para continuar pescando. Mas eu acho que dá tempo, é tranquilo. Ainda tem bastante tempo ali. E eu já consegui. Eu falhei uma vez. Quando começou a pegar em guia. Guia é mais difícil. E mesmo assim eu consegui completar em 20 minutos. Beleza? Em 20 minutos eu consegui fazer aí as 30 pescarias. Tamo junto? Espero que isso aqui ajude vocês. Essa é a terceira vez do jogo no Rewards. Uma vez veio o ano passado, né? E em janeiro desse ano teve também. Então, sempre que tiver, mesmo que seja alguma coisa repetida, eu vou estar trazendo aqui. Pouco tem a ver com o timing também, né? Às vezes a pessoa procura e tem aí o vídeo mais recente. Tamo junto. Ah, mais o feedback, né? Mais o feedback. Já ia esquecendo disso aqui. Ó, eu não tenho nenhuma conquista, tá bom? Então, você não vai pegar nenhuma conquista de pescar os 30 peixes, tava junto? Tem gente que não quer fazer as coisas do Rewards aí, porque vai dar conquista. Eu não quero abrir conquista nesse jogo aí, então você não vai abrir, pode fazer. Um abraço!